Salve galera do meu canal, estou Daniel Fernandes na área com vocês para mais um vídeo e nós estamos aqui para mostrar mais uma prova prática categoria B aqui em Ananindeua, no Almi Gabriel, né, Ginásio Almi Gabriel, na área de exame aqui do Detran, onde está tendo mutirão para exames práticos, viu? Nesse momento ali o examinador está conversando com o candidato, está dando aí algumas orientações, né, sobre a questão da baliza, do tempo, das tentativas, né? Depois que ele dá toda essa explicação, aí ele vai entrar no carro com o candidato, tá? E o candidato vai fazer todo o procedimento inicial. Ele tá apontando ali, mostrando, né? Depois vai fazer o percurso. Ele sendo apto na baliza, ele vai pro percurso. E a gente tá mostrando aqui com exclusividade. Todo mundo que tá assistindo o vídeo, não esquece daquele like, de se inscrever no canal, viu? Deixa o like aí para fortalecer, se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito e compartilhe aqui esse vídeo com mais alguém que você sabe que está no processo aí, que com certeza você vai ajudar muito aí essa pessoa com o vídeo, viu? Olha, está conversando com ele lá tudinho, a gente está mostrando aqui, tem todo esse tempo, toda essa preparação aí antes do candidato entrar, viu? Então o candidato vai entrar, aparentemente lá está tranquilo, né? Tá? Ele vai entrar junto com o avaliador, tá? Dentro do veículo lá. E nesse momento ele vai fazer aí todo o procedimento aí das cautelas necessárias, viu? Ele entrou no carro, como o carro tá vidro fechado lá, periculado, não dá para ver lá vocês não estão conseguindo visualizar, mas eu tô vendo lá que ele tá puxando a cadeira, fez certo. Bora ver se ele vai regular o retrovisor. Ele tem que fazer todo o passo a passo aí para poder iniciar aí a sua prova, viu? Tá mexendo no banco ainda, regulando. Ó, o examinador vai ter que dar o ok para ele lá, né? Verificar a questão do tablet, se tá tudo ok, filmando para poder iniciar. Tá mexendo, abaixou o retrovisor aqui da direita. Ele mesmo, o próprio aluno abaixou, tá regulando do lado, regulou o central. O avaliador puxou o cinto, ó, colocou o cinto agora. Tô narrando para vocês aqui tudinho que eu tô conseguindo ver aqui todo o passo a passo. Aí nesse momento agora ele vai ligar o veículo, tá? Ele vai ligar o carro e vai dar início aí, viu? Lembrando que ele já tem, gente, que sinalizar para a direita aí, tá? Saindo com o pisca para a direita, indicando que ele vai fazer aí a baliza, viu? Daniel, tá em 2 minutos e pouco o vídeo e nada dele começar. Lembrando, gente, que esse tempo não tá contando. O tempo da baliza, ele começa a contar a partir do momento que ele for saindo aí, tá? Movimentando o carro aí, começa a contar o tempo dos 5 minutos. Toda essa preparação, a introdução, o examinador falando com ele, tudo isso não tá contando o tempo, viu? Vai começar o tempo, os 5 minutos, a partir do momento que ele começa a movimentar o carro. Ele precisa dar o examinador precisa dar o ok para ele, né? Se tá tudo ok, o tablet, tudo mostrando as informações, tudinho, tudo conectado para poder dar início. Não esquece de deixar aquele like. O like aí ajuda bastante a gente, viu? Fortalece aqui o nosso trabalho. Vamos ver. Até agora não iniciou ainda. O examinador já apontou, né? Dando o sinal de positivo para ele. E ele vai partir agora para começar aí fazer. Ó, já saiu. Ele saiu sem a sinalização. Então, o primeiro ponto aí a ser observado foi a questão do pisca. Ele não deu o pisca para iniciar aí o percurso. Vamos ver. Ó, parou bem no limite da base lá para entrar. Era para ele levar mais um pouquinho para frente, né, para poder pegar um ângulo melhor. Digamos que nesse ângulo que ele parou aí, como essa baliza aqui ela é bem pequenininha, gente, dificulta um pouco. Aí até ele ver o terceiro cano, vamos supor que ele vai entrar muito, né? Até ele ter o ângulo de visualizar o terceiro bastão aqui, ó. Então pode ser que ele se atrapalhe um pouco, a não ser que ele não visualize o terceiro cano, ou que ele enxergar uma pontinha e pare logo. Vamos ver como ele vai se sair aqui, ó. Pode ver que
Essa baliza ela é muito pequena, ó. Tipo assim, ó, nesse ângulo que ele tá aí, se vocês observarem, ele ainda não viu, ele não visualizou ainda o terceiro cano, ó. Quando ele enxerga o terceiro cano, aí que ele já para, né? Aí agora ele tem que prestar atenção, ó, pro pneu aqui da direita, do lado do carona, tá? O pneu traseiro, para não queimar a faixa amarela. Ó, não pode tocar nessa linha amarela. Ele vem o máximo que ele pode aí, mas ele não pode tocar na faixa amarela. Parou. Veio bem no limite. Ó. Não queimou, não queimou, mas ele encostou bem mesmo, quase que ele queima. Aí ele vai para frente. Aí como ele não vai encaixar lá, ele vai desfazer o volante todo ao contrário, pro lado esquerdo, vai fazer a ré. Olha, ele vai conseguir aí fazer o alinhamento do carro. Bora ver, todo mundo na torcida por ele. Maravilha, ela tá indo um pouquinho torto, olha, o examinador deu uma olhada pro lado. Ele precisa só jogar mais um pouquinho para a direita para poder fazer o alinhamento, só mais um pouquinho. Mas aí se o avaliador der o ok para ele, ele já vai fazer a saída. Mas pelo que eu tô vendo aqui, ainda não teve o sinal de positivo. Coração batendo forte. Esse momento, gente, é um momento aí tenso, né? Porque ele tá fazendo aí o estacionamento. Ele já colocou para frente, não sei se ele já tá tirando, se ele tá tentando alinhar mais um pouco. Bora ver se já é para sair. Se for para sair aí, ó, já vai dar certo, que ele tá fazendo um pouquinho de ré. Aí, ó. Vamos ver se o examinador já autorizou ele sair. Aí, se for para sair, ele não pode esquecer do pisca. Deu o pisca, muito bem. Já tá tirando o carro da vaga e nesse momento ele já tá indo pro percurso. Aí logo ali na frente, gente, tem a primeira parada obrigatória que ele vai ter que parar. Nesse momento ele fica atento ao comando do fiscal. Quando o examinador falar para ele da conversão à direita, ele já sinaliza, tá? Ele já sinaliza com antecedência. Bora ver se ele vai dar o pisca. Deu o pisca tudinho. E agora ele vai pro percurso. Então ele pode fazer uma das rotas. Ele pode até passar aqui, ó, por essa rua aqui do lado, né? Que é aqui, ó, dando a volta, rodeando aqui pelo ginásio, né, o amigo Gabriel. Ou ele pode dar a volta na arterial, viu? Mas eu mostrei para vocês aqui com exclusividade aí a prova prática de baliza. Todo mundo que assistiu o vídeo aí, não esquece de deixar aquele like, de se inscrever no canal. Deu tudo certo aqui para a baliza do aluno. É isso aí, é foco, determinação, treine bastante, que todos vocês vão conseguir aí ser aprovado. Tem ainda uns candidatos ali aguardando, vai ter ainda mais provas aqui. E a gente finaliza aqui o vídeo agradecendo todos vocês que assistiram. E não esquece de mais uma vez, deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto!